palavra do nosso Deus diz assim: Maria estava chorando fora, junto ao sepulcro. Estando ela, pois, chorando, abaixou-se para o sepulcro e viu dois anjos, vestidos de branco, assentados onde jazer o corpo de Jesus, um à cabeceira e outro aos pés, e disseram-lhe eles: Mulher, por que choras? Ela lhes disse: Porque levaram meu Senhor e não sei onde puseram. E tendo dito isto, voltou-se para trás e viu Jesus em pé, mas não sabia que era Jesus. Disse-lhe Jesus: Mulher, por que choras? Quem buscas? Ela, cuidando que era o hortelã, disse-lhe: Senhor, se tu o levaste, diz-me onde o puseste, eu o levarei. Disse-lhe Jesus: Maria! Ela, voltando-se, disse-lhe: Rabone, que quer dizer? Mestre. Disse-lhe Jesus: Não me detenhas, porque ainda não subi para meu Pai, mas vai para meus irmãos e diz-lhes que eu subo para meu Pai e vosso Pai, meu Deus e vosso Deus. Maria Madalena foi anunciar aos discípulos que viram o Senhor e que ele lhe dissera isso. Chegada, pois, a tarde daquele dia, o primeiro dia da semana, e cerradas as portas, onde os discípulos, com medo dos judeus, se tinham ajuntado, chegou-se Jesus e pôs-se no meio e disse-lhes: Paz seja convosco. E dizendo isto, mostrou-se-lhe as mãos e o lado, de sorte que os discípulos se alegraram vendo o Senhor. Disse-lhe, pois, Jesus outra vez: Pai, seja convosco. Assim como o Pai me enviou, também eu vos envio a vós. E, havendo dito isso, assoprou sobre eles e disse-lhes: Recebeis o Espírito Santo. Aqueles a quem perdoastes os pecados, lhes são perdoados. E aqueles a quem o retiveres, lhes serão retidos. Ora, Tomé, um dos doze, chamou Dídimo. Não estava com eles quando veio Jesus. Disseram depois os outros discípulos: Vimos o Senhor. Mas ele disse-lhes: Se eu não vi o sinal dos cravos em suas mãos, não puser o dedo no lugar dos cravos, e não puser a minha mão no seu lado, de maneira nenhuma o crerei. E outro dia depois estavam outra vez os discípulos dentro e com eles Tomé. Jesus chegou. Chegou Jesus estando as portas fechadas, e apresentou-se no meio e novamente disse: Pai seja convosco. Depois disse a Tomé: Põe aqui o teu dedo, vê as minhas mãos, chega a tua mão e põe-a no meu lado, não sejas incrédulo, mas crente. Tomé respondeu e disse: Senhor meu Deus e Deus meu. Disse-lhe Jesus: Porque me viste, Tomé, creste. Bem-aventurados os que não viram, e creram. Jesus, pois, operou também em presença de seus discípulos muitos outros sinais que não estão escritos nesse livro. Estes, porém, foram escritos para que creias que Jesus é o Cristo, o Filho de Deus, e para que, crendo, tenhas vida em seu nome. Pai, obrigado pela leitura da tua palavra. Palavra maravilhosa, Senhor, porque essa palavra narra um momento mais extraordinário da face da terra. Um momento em que a morte é vencida pela vida, Senhor. Porque Jesus matou a própria morte. Porque Jesus, ó Deus, ele invade o inferno, toma a chave do inferno, a chave da morte, para nos dar vida e vida mais que abundante. Obrigado, Deus, porque todo aquele que crê no Senhor e no teu sacrifício, se arrepende, confessa-se pecador diante do Senhor, o Senhor os perdoa, assim como o Senhor nos perdoou. E o Senhor assim nos concede salvação, nos concede a graça de Deus, que é a vida eterna. Por isso, fala conosco através da tua palavra, manifesta a tua presença em nós, através da minha vida, através dos meus lábios. Não seja o meu falar, não seja o meu dizer, mas seja tão somente palavras do Senhor liberadas sobre os meus lábios, debaixo da tua unção, em nome de Jesus. Amém. Podemos assentar, Deus. Nós estamos aqui diante de uma realidade extraordinária, miraculosa, poderosa e abundante. Pois é o momento onde Jesus ressuscita. E nós temos os evangelhos sinóticos. Nós temos a realidade onde Mateus, Marcos, Lucas e João vão apontar, vão dizer acerca da realidade do texto da ressurreição. E cada um vai narrando de acordo com aquilo que ouviu, de acordo com aquilo que viveu, de acordo com aquilo que foi direcionado pelo Espírito Santo de Deus. E você vai ver que um narra
uma situação dentro de uma ótica. Por isso a palavra grega, sinótico, aqueles que olham da mesma maneira, aqueles que olham da mesma direção. Mas ainda que cada um olhe na mesma direção, numa mesma harmonia, nós precisamos saber que cada um deles também tem a vista de um ponto, pois todo ponto de vista é a vista de um ponto. Repita comigo, todo ponto de vista sempre será a vista de um ponto. Por isso quando você fala assim, mas o meu ponto de vista é esse, entenda que esse é o seu ponto de vista. Mas você precisa entender que aquela pessoa que diverge desse pensamento com você, no entanto, ele está à vista de um outro ponto. Então, para todo ponto de vista, Moisés, sempre haverá a vista de um ponto. Então, o olhar de vocês, para mim, é um ponto, meu olhar para vocês é outro. Você, quando olha para cá, você vê o pastor aqui. Quando eu olho para vocês, eu não vejo um, eu vejo uma multidão, eu vejo um grupo. Eu vejo um número de pessoas aqui nesse lugar. Todo ponto de vista será sempre a vista de um ponto. Então, por isso, quando você olha o texto de Mateus, você vai ver uma realidade. Quando você olha um outro texto, você vai ver a realidade diferente. Um diz uma veste branca reluzente, como de um anjo. Outro diz que são dois, outro diz que é um só. E há realidades que vão mostrando que ele estava sentado na pedra, outro diz que ele estava acima da pedra. Cada um vai mostrando um ângulo pela sua experiência reveladora à luz de Deus. Então eu não vou entrar nesse mérito teológico nem exegético, mas eu quero ir com você para uma realidade que não está, Rosenilda, aflorada no momento onde Maria Madalena, onde outros discípulos ali se achegam a Jesus e testificam de que Jesus de fato ressuscitou. Mas eu quero conduzi-los a esse entendimento bíblico no aspecto de quando Jesus vai à casa aonde os discípulos estão presos, trancafiados, com medo, com pavor, com temor. Porque o sentimento, Eliana, que os discípulos sentiram quando Jesus foi preso, torturado e morto, era que, assim como aconteceu com ele, assim acontecerá conosco também. Por isso que Pedrão, Jesus, se tiver que morrer, eu morro contigo, Jesus, eu vou à frente, Jesus, eu vou dar minha vida por ti, Jesus. Quando vem a primeira circunstância, opa, você estava no meio deles, você também é um deles. Não, não, eu não sou, desconheço, tenho nada a ver com Jesus, tem nada a ver com esse ritmo. E aí Pedro nega Jesus. Muitas vezes Jesus está falando que ele vai morrer e que ele ao terceiro dia vai, diga comigo, ressuscitar. E os discípulos muitas vezes vão, como ele também repreende a Pedro, dizendo que ele, assim, como é que tu vai morrer? E aí arreda-te de mim, está repreendido Satanás, esse espírito que tomou o coração e a mente de Pedro naquele momento. Então entenda que os discípulos, a despeito de andarem com Jesus, muitas vezes eles não compreendiam a realidade de que Jesus morreria, mas que Jesus ao terceiro dia ressuscitaria. Então, quando Jesus morre, eles estão naquela expectativa, e agora o que aconteceu? Acabou nosso trabalho, acabou nossa missão, o que a gente vai fazer, para onde a gente vai? O versículo 19 diz, chegada, pois, à tarde daquele dia, o primeiro dia da semana. Qual é o primeiro dia da semana? Domingo. Então, um dia como esse. E cerradas as portas, estavam trancadas, onde os discípulos, com medo dos judeus, se tinham juntado. Porque a ostentação de perseguição, ameaça de morte que estava estabelecida sobre os discípulos. E com isso eles ficaram com medo. O Império Romano vai nos prender. Os fariseus, os judeus vão nos condenar. E aí eles vão para essa casa, lá ficam trancafiados, presos, com medo. Mas essa experiência ela é muito interessante, porque ela não é revelada com essa riqueza de detalhes aparecida, Edna, nesses outros sinóticos, a não ser em João. Eu fui pesquisando Mateus, Marcos, Lucas, mas o texto de João me chama muito a atenção, José. Por quê? Porque a realidade desse momento glorioso, onde Jesus se achega nessa casa, e quando ele se achega nessa casa, onde os discípulos estão em crise, em dificuldade, com medo e temor, algumas coisas acontecem. É a gloriosa manifestação de Jesus na vida dos que creem. Amém, igreja? Amém. Essa é a realidade que a gente vai ver. A primeira parte que se revela na manifestação de Jesus na vida de quem crê está inserida nesse versículo 19. O texto diz que os discípulos estão lá presos, mas
Mas eis que quando Jesus entra naquela casa, e é por isso que quando a gente lê a Bíblia, a gente precisa ir lendo, relendo, ler mais uma vez, ler, para a gente perceber, Vladimir, para a gente perceber, Angélica, a riqueza de detalhe que está inserida no texto. E ele diz, os discípulos estavam com medo, se tinham ajuntado. Então diga comigo, os discípulos estavam juntos dentro de uma casa. Por mais que essa casa fosse grande, mas não tão grande como uma mansão da Barra de Juca, uma casa que comportava um número satisfatório de pessoas, mas não era o número de pessoas que se perderiam, ou o número de pessoas que a gente não perceberia quem estava ali. Mas este texto diz que eles estavam ajuntados ali e chegou Jesus. Mas o texto nos diz, chegou Jesus, e aí eles disseram, ah, Jesus ressuscitou! Oh, meu Deus, que maravilha! Ele disse que ia ressuscitar. Olha aí, Pedrão! Olha aí! Oh, Tiago, João, André! Ele ressuscitou. Não, o texto não diz isso. O texto diz que Jesus entrou naquela casa. E que Jesus foi caminhando até que ele se pôs onde? No meio. No centro. Então eu fico imaginando que Jesus havia entrado naquela casa, que Jesus estava já no meio deles e que eles ainda não haviam percebido a presença de Jesus. A mesma realidade vai acontecer no caminho de Emaús. Mesma realidade. Acontece com os dois discípulos a caminho de Emaús. Tem até música bonita que você canta. Estou com saudade dela, Diácono Narciso. Canta para nós. E essa realidade demonstra que eles, ainda que a presença de Jesus estava ali, porque eles estavam desapercebidos, diga, o medo é um fator complicador. Porque o medo tem a capacidade de gerar em nós a perda do foco. Discípulos perdendo o foco. Jesus já está lá, mas eles estão com foco no medo. Estão com foco na dificuldade. Você já aprendeu com o pastor Leo Barreto aqui em julho que medo é? Fé na derrota, convicção da derrota, muito bem. Então, ter medo é fé na derrota. Então, o sentimento que alimentava os discípulos era do medo. Mas aí, por isso, eu fico a imaginar a realidade de Jesus e passando no meio deles, eles sendo, de repente, tocados assim pelo ombro de Jesus, e aí, pode passar? Jesus passa por outro, assim, com licença, pode passar, passa logo. Jesus já me ressuscitou até agora, está lá morto. Fica imaginando. Até que Jesus chega no meio, no centro da casa. E aí diz, e aí libera uma palavra. Douglas, quando Jesus entra naquela casa, ele se centraliza, ele chega no meio. E antes de mais nada, de dizer, eu ressuscitei, imagina como seria para nós essa experiência de chegar no meio da nossa parentela, no meio da nossa casa, da nossa família e dizer, olha aí, gente, eu ressuscitei. Jesus não faz isso. Jesus põe-se no meio, Daniel, e a palavra que ele libera é, Pai seja convosco. Qual é esse primeiro princípio da manifestação de Jesus na nossa vida? É que Jesus é centralizador da paz de Deus em nosso coração. Amém. Quando nós cremos em Jesus, o primeiro aspecto que nós somos alvo da manifestação de Deus é que Ele centraliza em nós a sua paz. Vá comigo para o versículo 26. E você vai perceber que Ele novamente repete essa mesma palavra. No versículo 21, disse-lhe, pois, Jesus outra vez, Pai, seja convosco. Versículo 26. E apresentou-se novamente no meio e disse, paz seja convosco. Sabe qual é a verdade explícita nessa passagem aqui, nesse momento aqui que Deus me direciona a entender? É que é preciso estar no centro para centralizar a paz. É preciso estar no centro para ser o alvo da paz do Senhor, que excede todo entendimento e que guarda a mente e que guarda o coração. Mas sabe por que eu entendo essa realidade? De que Jesus, ele põe-se no centro, no meio onde todos iriam olhar para ele, receber essa paz, receber essa palavra de consolo, de conforto, de refrigério na alma, Thomas. Porque Jesus havia vivido essa experiência
Em Mateus capítulo 26 mostra essa realidade. Jesus está no jardim do Getsêmani, no jardim das dores, naquele momento de dor, de crise, de dificuldade, de angústia, naquele momento, Lucília, que antecede a morte, e Jesus faz uma oração: Pai, se for possível, passa-te de mim este cálice. Jesus reconhece a dor, reconhece o pavor, reconhece o medo, reconhece que a angústia, a pressão sobre ele está muito volumosa. Mas é aí que a gente precisa aprender essa manifestação de Jesus na nossa vida. É quando ele continua a oração, ele não para dizendo: Pai, passa-te de mim esse cálice. Mas ele continua dizendo: Tininha, mas seja feita a tua vontade. Não é o que eu quero, mas é aquilo que tu queres. Vira para quem está do teu lado, diga: Jesus, libera a paz sobre ti. Quando você estiver no centro da vontade de Deus. A manifestação de Jesus revela no Jardim das Dores, no Jardim do Getsêmani, que ele, a despeito de enfrentar aquele momento de dor, de crise, de luta, de perseguição, tortura e morte, estava se colocando no centro da vontade de Deus. Ali uma relação pai-filho, filho-pai. Pai, tu sabes, ó Deus, tu sabes, meu Pai, que vai ser doído demais para mim, que vai ser torturante demais para mim, agonizante demais para mim. Mas, Pai, que não seja aquilo que eu quero, seja aquilo que tu queres. Quando Jesus fecha esse momento, Jesus está dizendo: eu quero estar no centro da tua vontade, meu Pai. Amém. Quantas são as vezes, igreja, que no meio da luta, no meio da dor, no meio do medo, no meio da dificuldade, no meio da adversidade, Deus está gerando uma saída, Deus está gerando um escape, Deus está restabelecendo uma solução. Mas enquanto a paz não chega, enquanto a solução não chega, enquanto a porta não se abre, a gente vai sendo acometido de medo, a gente vai sendo acometido de pavor. E aí o que acontece? Se a gente está com medo, se a gente está com pavor, a gente perde o foco. Perdeu o foco, a gente não tem paz. Então, por isso, meu irmão, a prova está doendo, está no meio da dificuldade, está no meio da tormenta, está no meio de tempestade, não é hora de começar a ficar se desesperando, fica correndo de um lado para o outro da casa, porque eu fico imaginando Jesus esperando a oportunidade certa de se colocar no meio para liberar essa palavra. E eu quero te fazer uma pergunta, igreja. Jesus não poderia ter liberado a primeira palavra dizendo o seguinte, Teixeira: gente, eu sou Jesus, eu ressuscitei, sou eu. Poderia ou não poderia ter dito isso? Lógico, poderia. Mas por que que ele escolhe essa frase? Paz seja convosco. Porque no momento do medo, grava isso no teu coração, igreja. No momento da dificuldade, no momento da crise, no momento do vale, no momento onde tudo diz que não, é a hora de sermos o alvo da paz do Senhor, que é sede, entendimento, guarda-vés, amém. Porque não há como Deus se revelar a nós se a gente estiver com medo, paralisado, bloqueado, desesperado. Não há como a gente ser o alvo da manifestação se a gente está nesse desespero maluco, doido da vida. Você que entrou aqui nessa noite com um problema bem sério, entenda que a tua solução começa quando você ouvir de Deus. E você vai ouvir nessa noite, diga: você ouvirá nessa noite, pelo Espírito Santo, a seguinte frase: paz seja convosco. Você vai ouvir nessa noite em nome de Jesus. Vai ouvir da minha boca, você vai ouvir do Espírito Santo. Só Max vai ouvir de nós. Diz que você vai ouvir o Espírito Santo dessa frase. Senão só Max quer receber essa bênção. De modo que você que está diante dessa circunstância, entenda que a solução para você vai chegar quando você entender que a solução, primeiro, passa pelo caminho do recebimento da paz do Senhor. Mas não é aquela realidade que a gente verbaliza: paz do Senhor, paz do Senhor, paz do Senhor, aquela coisa não, verbaliza. Queridos, lembro que o pastor Fernando, ele foi em defesa da minha figura
alguns anos atrás, talvez estava lá, você era logo lembrando, talvez aí revela que você lembra desse momento. E a gente estava numa casa, Maria Lúcia, casa do irmão, uma família, um irmão que era da nossa igreja, hoje não é mais. E eu cheguei e dei aquela abertura, porque naquele momento ainda estava muito bacana, muito atado, muito religioso. E aí com aquela coisa eu cheguei lá, boa noite. Boa noite. A dona da casa, não cristã, Maria Lúcia, ela virou para mim e falou assim: mas não é assim que vocês se saudam, não. Os crentes, pastor, tem que se saudar com a paz do Senhor. Falei, não vou debater. Literalmente falando, biblicamente, eu não estou errado, eu não vou entrar no meio. Falei, amém, tem que ter uma paz do Senhor. Aí não dei confiança, não vou aplaudir a conduta, né? Dizer, aplaude maluca, é maluca, não. Não vou aplaudir maluco, a postura doida de fazer um negócio que ela fez desse jeito. E fui embora. Quando chegou o momento do louvor, o pastor Fernando pediu a palavra. Isso é defesa, né? Diga para quem está do teu lado, isso, o que ele fez, foi proteção ao líder dele. Porque ia ficar muito ruim para mim ficar debatendo ali. Ele virou e falou assim: é, meu irmão, nós estamos aqui nessa noite, é uma alegria estarmos aqui na casa do nosso irmão fulano de tal, obrigado por nós nos recebermos aqui. Mas é o que a gente vê muitas vezes, são as pessoas aí por aí afora, falando sobre paz, falando sobre paz, liberando a paz sobre a vida dos outros, sem ter, em primeiro lugar, a paz. Então, o que nos adianta, muitas vezes, a gente se saudar com a paz, mas se essa paz ainda não habitar dentro do nosso coração? Eu falei, fala, Jeová, usa a boca do meu servo. Que adianta, meu irmão, se tiver paz do Senhor na tua boca, mas essa paz não estiver preenchendo o teu coração? Aí, o que adianta você sair da tua casa já murmurando, aí chega o momento da semeando vida no caminho, você paz do Senhor, meu irmão, para poder dizer que você está comunhão com ele, com a igreja, mas se o teu coração não está em comunhão com o Espírito Santo de Deus, está sendo mentiroso com você. Então, que a gente precisa sair daqui hoje, nos saudando a paz do Senhor, mas dizendo, meu irmão, seja a paz do Senhor com você, assim como a paz do Senhor é comigo. Amém. Aí a gente vê até a diferença. Aí a gente vai ver exalar esse perfume que está inserido na unção dessa frase. Paz seja convosco. Pastor João tem uma dinâmica muito interessante. No início da mensagem dele, como é que é, pastor João Carlos, você procede? Para que eu seja bom. Não, aquele lancezinho, a paz seja convosco, convosco também. Isso. Não é essa também. Márcia vai me ajudar, Márcia. Esqueceu, Márcia. Ajuda a gente. Ah, pode aplaudir a Jesus pela vida da Márcia? Pode aplaudir a Jesus. Boa, abençoado. Muito bem. Vamos repetir? Olha, ela cresceu essa frase. Ela era mais curtinha, pastor João. Mas aí eu sei que no final, seja contigo também. Né? Então é a devolução. Então essa grande realidade é que quando a gente libera a palavra na paz do Senhor, a gente não pode liberar essa palavra só como verbete, como verborragia, como hemorragia de palavras, não. A gente precisa liberar essa palavra sabendo que a gente está vivendo essa palavra. Aí você chega na igreja toda atribulada e sai dando paz do Senhor, mas com o teu coração todo atribulado. Que paz é essa que ainda não excedeu a tua mente e o teu coração? Como o pastor não excedeu? Porque a hora que essa paz exceder a tua mente e o teu coração, você estará equilibrado diante do Senhor. Não vai estar murmurando, não vai estar reclamando, não vai estar angustiado. Porque a paz de Deus, que excede todo entendimento, guarda a mente de pensamentos ruins, de pensamentos suicidas, guarda a mente de pensamentos de ódio, guarda pensamentos verdadeiramente malignos e guarda o coração de sentimentos. Então entenda a preciosidade desse momento de Jesus vir, de liberar essa palavra aos discípulos temerosos, com medos. Paz seja convosco. Jesus centraliza em nós a sua paz. Né? Eu coloquei aqui acerca da seguinte realidade. Deus é o centro da sua vida. Você já permitiu Jesus se pôr no centro da tua vida e do teu coração? Porque quando Jesus angélico, ele torna-se o centro da nossa vida, essa paz é liberada na sequência. Douglas, quando Jesus vira o centro da nossa vida, essa palavra nos alcança. Paz seja convosco.
Pai seja convosco. Pai seja convosco. Vai passar pela dificuldade, Cristina. Pai seja convosco. Quer ver essa dinâmica? Se a gente permitir ela no dia a dia, aplicar com Paulinha na nossa vida, como é que seria essa realidade no dia a dia? Está passando por desemprego. Eu vou falar, está passando por desemprego, a igreja vai repetir. Pai seja convosco. E aí eu vou citando outra coisa e a igreja. Pai seja convosco. Vamos ver essa dinâmica? Está passando por desemprego, Roberta? Pai seja convosco. Está passando por crise conjugal, Lucília? Pai seja convosco. Está passando por crise financeira, José Silva? Pai seja convosco. Está passando por enfermidade, Nice? A paz seja convosco. Essa é a realidade. Você pode aplaudir ao Senhor, porque é. Quem está no centro da vontade de Deus entende assim. Estou passando pela enfermidade. Paz seja comigo. A paz de Deus é comigo. Estou passando pela crise conjugal. A paz do Senhor é comigo. Estou passando por uma crise financeira. A paz do Senhor é comigo. Estou todo enfermo, todo doente. A paz do Senhor é comigo. A casa pegou fogo. A paz do Senhor é contigo. Amém? Nós vamos caminhar mais um pouco para o segundo tópico, para ser liberado o nosso coração. Porque a primeira manifestação revelada nessa presença de Jesus naquela casa é a paz de Deus sobre nós, onde Deus centraliza. A palavra a paz sentar significa, Ivanildo, a paz centrar. O que o pastor faz? Ele apacenta ovelha. A palavra traduzida a paz centrar para o português significa a paz centrar. Então é centralizar a paz. Quando a vontade de Deus está centrada na nossa vida, a paz de Deus também é centrada em nós. Amém. O segundo aspecto importante que a gente vê nesse texto está inserida um pouco abaixo no versículo 20. A palavra diz assim: e dizendo isso, mostrou-lhe as mãos e o lado. Veja que depois dele liberar a paz, agora eles estão equilibrados para entender o que aconteceu. Por que Jesus procede dessa maneira? Porque se Jesus começasse a anunciar que ele restou, ia ser um furdunço, uma coisa doida, porque eles já estavam com medo, temerosos, descontrolados. Eles primeiro precisavam receber a paz para entender o que estava acontecendo. Então, vira quem está do teu lado e diga: sabe por que você ainda não conseguiu entender? Porque está faltando a manifestação da paz. A paz se manifestou, aí agora a gente vai entender o mistério. Versículo 20: e dizendo isto, mostrou-lhes as mãos. Paz seja convosco. Agora, olha as mãos. Paz seja convosco. Olha aqui as minhas mãos. Olha aqui a minha lateral aqui. Foi transpassada aqui pela lança. Olha aqui, olha aqui. De sorte que os discípulos... Mudou. Algo aconteceu, gente. Perceberam? Perceberam, Michel? Perceberam, sim. Versículo 19. O primeiro dia da semana, as portas estavam fechadas aonde os discípulos estavam com medo. Qual é o semblante de medo? Sobrancelha, choro, lágrima, desespero, espiritual. Mas quando Jesus libera a paz, ele começa a explicar o que aconteceu, o que que acontece? A paz que a gente falou, ela excede todo entendimento. Então agora eles estão aptos, irmão, a entender o que aconteceu. Porque a mente está desatada. Então eles agora têm um entendimento do que aconteceu. Mas a paz de Deus, ela não excede só o entendimento, ela excede o... Ela guarda o quê? Sentimento, coração, sentimento. Ela excede o entendimento, mas guarda, protege o sentimento. Aquele sentimento de medo, de tristeza, de angústia, foi substituído pelo sentimento de alegria. Então, quando eles entenderam o que estava acontecendo, o que aconteceu logo na sequência foi um sentimento de alegria os alcançou. Aquele semblante pesado, aquele semblante, Guilherme, pavoroso, aquele semblante verdadeiramente enrugado, foi substituído pela presença da
porque a alegria do Senhor é a nossa força. A alegria do Senhor é a nossa força. A alegria do Senhor é a minha força. A alegria do Senhor é a sua força. Amém. Então a segunda manifestação da presença gloriosa de Jesus na nossa vida é mudar o nosso rosto, é mudar o nosso semblante. Uma mente que tem paz reflete no seu rosto, no seu sorriso. Queridos, o que eu vou dizer para você não é para você ficar se perguntar quem foi. Não se pergunte quem foi. Mas nesse sábado, quando eu, minha esposa e nossa filha chegávamos aqui bem cedo, aqui na igreja, pessoa que já foi, vou falar pessoa, para que você não saiba se foi homem, se foi mulher, se foi mulher, se foi homem. A pessoa aberta, que já foi membro da nossa igreja, ela estava passando aqui. Como eu estava vindo lá, eu estava olhando para a igreja. Eu não preciso dizer, não, porque eu sei que você acredita no que eu estou falando. O Espírito Santo é testemunha disso. Aí eu virei para minha esposa e falei, amor, chama a pessoa aí, dá um grito, libera o nome, você achou que eu ia dizer. Chama a pessoa aí, ela pegou. Pessoa! A pessoa deve estar olhada, você só vê quando isso aqui, porque a caminhada foi exatamente assim. A pessoa que ergueu isso aqui. Eu parei aqui, o carro continuou olhando. Na hora eu apresentei essa vida diante do Senhor. Coloquei diante de Deus em oração. Está congregando em outro lugar. Está congregando na igreja séria. Mas eu falei, Deus, se aquilo ali é a revelação da tua manifestação na vida de alguém, não quer ficar na minha vida não. Se viver o Evangelho, Vanilla, deve viver uma vida cabisbaixa, de tristeza, não quer ficar na minha vida não. Porque o que Jesus fez na cruz do Calvário foi para que ele não precisasse estar, para que ele não precisasse sofrer aquilo que ele sofreu. De modo que, ainda que nem todo dia a gente tenha sorriso no rosto, embora Vladimir e Léo, que nem todo dia, Angélica, seja dia da gente estar sorrindo com qualquer coisa, embora ainda ficasse que nem todo dia seja um dia a priori de vitória, a paz de Deus que excede todo entendimento guarda a mente e o coração, como a gente está falando. E aí no dia mau, quando tudo não nos dá motivo para a gente sorrir, a gente encontra em Deus motivo para se jubilar. Porque a palavra dele diz que esse foi o dia que nos fez o Senhor. Me alegrarei e me regozijarei diante dele. Quem crê nessa palavra, glorifica o sábado. Se você crê que esse sábado, esse domingo, a segunda, foi Deus quem criou, quem gerou, quem proporcionou, esteja passando o que estiver. O final do seu dia pode muito bem ser diferente de como ele começou. Amém. Vira para o seu lado e diga, para Deus. Para Deus. Não importa. Como as coisas começam. Para Deus. O que importa? Como as coisas vão acabar. Você pode aplaudir a Deus para as coisas. O que importa para Deus é como termina. E como é que foi que terminou o domingão? Como é que foi que aconteceu com o domingão? Quando ao terceiro dia, Jesus... Jesus. Então vira para quem está do teu lado. Aquele que vive a experiência da sexta-feira. Aquele que vive a experiência da sexta-feira.
É o mesmo. É o mesmo. É o mesmo. Que diante de Deus vive. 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 A experiência do domingo da ressurreição. Vive de fé e aplauda o Senhor, igreja. Aplauda o Senhor. Glória. Glória a Deus. Está vivendo sexta-feira da paixão? Você não sabe do que te espera, meu irmão. Aleluia. Te espera o domingo da ressurreição. Glória a Jesus. Espera o domingo da ressurreição. Aleluia. Eu quero terminar esse terceiro toque com você de pé. Aleluia. Quando Jesus chega naquela casa, ele se manifesta, ele põe-se no meio daquele grupo, no meio daquelas pessoas. Todo semblante de tristeza, de angústia, de medo, foi substituído pelo sentimento de alegria. Porque aquele que viveu a noite de sexta-feira, tarde de sexta-feira, viveu o domingo da ressurreição. E aí os discípulos entenderam isso, receberam o sentimento de alegria, porque em primeiro lugar receberam a paz. E depois que eles receberam a paz, depois que eles receberam a alegria, o que que faltava receber? Oh, glória a Deus. Versículo 22, a palavra diz: havendo dito isso, soprou sobre eles e disse-lhes: recebei o Espírito Santo. Convida a igreja a ler esse versículo. E havendo dito isso, soprou sobre eles e disse: sabe o que que acontece? Quando Jesus se manifesta na nossa vida, sabe o que que ele revela? Paz, alegria e a presença do Espírito. E aí eu fiquei em casa perguntando antes de receber, Maurina, essa terceira parte e final, terceiro toque, Elisete. Paz, alegria, paz, alegria. E eu falei, mas Jesus não explicou o que havia acontecido. Jesus não disse, olha, eu fui lá no inferno, peguei a chave, fiz isso, fiquei lá, ó, deitadinho, lá esperando o momento da ressurreição. Jesus não falou nada disso. Jesus não falou como foi que ele se desatou das ataduras que o amarravam, que ficaram lá em perfeito estado, e ele se levantou. Jesus não falou nada disso. Jesus não falou nada disso. Mas eis que ele libera a paz, a alegria de paz, e ele diz, agora vocês estão prontos para receber o Espírito Santo. Sabe por que Jesus não se ateve a explicar nada sobre como havia acontecido com ele no decorrer da sexta-feira para o sábado e do sábado para o domingo? Sabe por que, Mira, Jesus não se ateve a esse detalhe? Porque a presença fala mais do que as palavras. Amém. Repita comigo, a presença, presença fala mais do que as palavras. Diga, a presença do Espírito Santo, Espírito de Deus na minha vida, Deus, falará mais alto do que qualquer palavra. Aplauda ao Senhor. A presença do Espírito Santo disse tudo. E aí vem o versículo 30 para a gente fechar. Jesus, pois, operou também em presença de seus discípulos muitos outros sinais que não estão escritos neste livro. E aí eu fui procurar os demais, mas também não dizem isso. Não dizem, Zaldito, o que aconteceu na cisão quando Jesus envia sobre eles o Espírito Santo. Não diz o que aconteceu. Mas diz que Jesus, pois, operou também em presença dos seus discípulos. Sabe o que significa? Que quando nós somos o alvo da paz, Deus recebe todo entendimento. E quando a tristeza é substituída pela alegria, o Espírito Santo de Deus é derramado sobre nós,
A presença de Deus opera em nós sinais, prodígios e maravilhas que até mesmo as pessoas que estão dentro da nossa casa, que estão à nossa volta, não conseguem entender, não conseguem dimensionar. Como foi aquele que na sexta-feira estava morto e como pode agora, no domingo, estar de pé? Glória a Deus. Vira para quem está do teu lado e diga: você, você voltará para casa. Não mais. Como crente. Da sexta. Você. Voltará. Para casa. Como crente. Do domingo. Pois a sexta. Representa. Morte. Mas o domingo. Representa. Ressurreição. Abraça quem está do teu lado. Feche os olhos, curva sua cabeça. Glória a Deus. Manifestação de Deus está aqui nesse lugar. Aleluia. A palavra profética liberada aqui, que você vai ouvir a voz do Espírito Santo de Deus dizendo ao teu coração: paz seja convosco. Meu irmão, minha irmã, Deus trouxe aqui nessa noite para que você ouça onde você está a palavra: paz seja convosco. Paz seja convosco. Meu irmão, você entrou aqui com um grande problema familiar? Ouça a voz do Espírito Santo: paz seja convosco. Minha irmã, você entrou aqui carente de uma porta de emprego? Ouça a voz do Espírito Santo: paz seja convosco. Tenha o nome da dificuldade que ela tenha. Você está aqui nessa noite tendo a oportunidade de ouvir: paz seja convosco. Paz seja convosco. Recebe a paz do Espírito Santo. Recebe a paz de Deus que excede todo entendimento. Onde você está, receba a paz de Deus e deixa ela guardar a tua mente, deixa ela guardar o teu coração, deixa ela proteger a tua mente, deixa ela proteger o teu coração. Manifestação do Espírito Santo de Deus está aqui nesse lugar. Para liberar a alegria do Espírito Santo. Então sinta aí a alegria, vai sentindo, sinta lá. Sinta a alegria. Sinta a alegria da salvação. Sinta a alegria da salvação. Sinta a alegria da salvação no meu coração, meu irmão. Sinta a alegria. Terceiro lugar, manifestação de Jesus. Liberou o vento. Liberou o vento. O texto diz que Jesus soprou. Jesus soprou o vento do Espírito Santo. Jesus soprou o vento do Espírito Santo. Recebe onde você está o toque da presença do Espírito Santo. Recebe o toque da presença do Espírito Santo. Recebe o toque do Espírito Santo. Recebe o toque do Espírito Santo. Em nome de Jesus. Recebe o toque da presença de Deus eterno. Recebe o toque de Deus eterno. Recebe o toque de Deus. O teu nome, Senhor. Porque a tua palavra penetrou nos nossos corações, Senhor. Porque a tua palavra invadiu a nossa alma, Senhor. Porque a tua palavra dividiu, Senhor Deus, juntas e medulas.
trazendo revelações da tua presença e da tua palavra aos nossos corações essa noite. Pai, obrigado porque a manifestação de Jesus na nossa vida revela a manifestação do teu Santo Espírito. Revela, apresenta a tua paz, apresenta a tua alegria e derrama da tua presença, da presença do teu Santo Espírito. Por isso, Senhor Deus, nessa noite, Deus, em nome de Jesus, Senhor, suplicamos a ti, Deus, invada com a tua paz em nossos corações. Onde habita a tua paz, não habita confusão. Onde habita a paz, não habita confusão. Por isso, Senhor Deus, nessa hora, Senhor, clamamos a ti. Ajuda-nos, ó Deus, a vivermos a experiência renovadora, transformadora, libertadora e salvadora de Jesus Cristo em nossas vidas. Leva-nos para casa nessa noite de domingo como servos e servas do Senhor, servos do domingo, Senhor, da experiência do domingo. Pessoas entraram aqui com a experiência da sexta-feira, da crucificação, da dor, da prisão, do abandono, do isolamento, mas a tua palavra nos ressuscitou nessa noite. Voltaremos para casa com a experiência do domingo, a experiência da ressurreição. A experiência da ressurreição revela paz, revela alegria e revela a presença do Espírito Santo. Por isso, seja estabelecido sobre nós o poder da tua ressurreição, que opera sinais, prodígios e maravilhas onde quer que esteja. Aleluia, Deus. Pois assim, louvamos ao Senhor, porque nessa noite o Senhor invadiu essa igreja, se colocou no meio dessa igreja e bradou a essa igreja: paz seja convosco. E por isso nós recebemos a tua paz, por isso recebemos a tua alegria e por isso recebemos a presença do Deus a Deus. Pois assim nós oramos. Aleluia. Em nome de Jesus. Todos de olhos fechados. Se há pessoas aqui, pastor, eu fiquei aqui, mas eu ainda não entendi que alegria é essa. Glória a Deus. Pastor, eu não entendi que paz é essa. Pastor, eu estou aqui no meio, mas eu ainda não senti nada. Se você está aqui e não sentiu essa alegria, não sentiu essa paz, não sentiu essa alegria, não sentiu essa paz, não sentiu a doce presença do Espírito Santo e quer sentir, porque só é possível sentir quando a gente crê em Jesus e quando a gente recebe Jesus como Salvador. E se você que está aqui nessa noite ainda não deu esse passo diante do Senhor, se você ainda não abriu o teu coração, essa é a tua oportunidade. Abra o teu coração. E você vai sentir o que eu estou sentindo. Vai receber o que está sobre nós nesse lugar. Porque você há de abrir o teu coração e viver a salvação de Deus. Se você está aqui nessa noite e quer viver essa experiência e ainda não viveu, onde quer que você esteja, levante a sua mão. Eu quero orar por você. Para que Deus estabeleça a salvação dele na sua vida. Esteja você onde você estiver. Onde você estiver. Se você ainda não abriu teu coração, se Jesus ainda não habita, essa é a oportunidade para que você possa receber a presença do Deus eterno. Deus abençoe em nome de Jesus. Quantos mais aqui entender essa palavra, diga: eu quero viver essa experiência, eu quero a presença de Jesus na minha vida, porque eu quero essa alegria, eu quero essa paz. Levante a sua mão onde quer que você está e você vai receber essa alegria, vai receber essa paz. Quantos mais aqui entender essa palavra, entender esse recado,
Em nome de Jesus, essa é a tua oportunidade. Convido você a fazer comigo essa oração, no seu lugar. Deus, eu ouvi a tua voz. Eu ouvi a tua palavra. Aleluia. E eu recebo Jesus Cristo como meu Senhor e como meu Salvador. Peço-te perdão pelos meus erros e pecados. E assim recebo o teu perdão.